Depois de que subir, foi muito 50. Mas fizeste? Não dá com muita vontade de pôr o drone no ar. Adoras-me, tu sabes que eu odeio isso.
Não. Onde é que está? Só um bocado, mas depois conseguimos tratar. Qual? Oh! Não. Acho que sim. Há bocado aquele senhor estava a explicar-nos que era lá ao fundo. E quando este sair, este vai chegar à frente onde está aquele.